Diretor Salah Situasaun Sentro Integrado Gestaun Krisi, Brigadeiru Jenderal João Miranda Aluk atau Kestaune, hafeng informa Serbisu Sentro Integrado Gestaun Krisi ba Primeiro-Ministro Taur Matanruak, ia Palasiu Guvarnu sesta semana ne. Regra fong nebe Sentro Integrado Gestaun Krisi se aplika ba estudante no komunidade nebe atau sai husidili ba munisipiu Seluk, tengki ba halo teste iha Laboratorium Nasional Hospital Nasional. Husi teste restreune, mak hatulu resultado negativo, hafeng Salah Situasaun bele autoriza Horisai ba munisipio. Mai be resultado teste refere mak positivo. Centro Integrado Gestão Crise se la autoriza no transfere quedas basala isolamento Veracruz o di hetan tratamento. Regra foune, Centro Integrado Gestão Crise aplica. Hahu en vigor ia sexta ne. Atu fo autorização emane be mak atu sai husi munisipio dili. Ba ia munisipio sirselo kunene. Depende ninia razão ida nebe mak ni apresenta. Se razão ida nebe mak ni apresenta, de acordo com critérios nebe mak estabelece ia resolução governo nia, sala de situação bele autoriza, mas tem que ba ia laboratório um look, halo testes, se care que nia negativo bele foi autorização nia sai, mas se nia positivo, automaticamente que ba ia isolamento. Critérios, por exemplo, nessa casos excepcionais, nebe mak ita dihan kata ida ne necessário lu tem que sair. Por exemplo, se dili ita dihan kata se ministério da saúde, ministério do ensino superior e ministério da educação dihan kata ko situação ida cerca sanitária ida agora cancela ensino soto. Claro que estudante sir ne situação ne tem que are. Tem que are para sir ida ida fila ba ia nina município de origem. Depois de situação ida ne ita ultrapassa mak sir fila fale mai. Mas antes a do sir sai, Sira tem que ir ao Laboratório Nacional, por cima teste laboratorial, antes que sira saia. E da nema, Hanoi ato aplica. Critério nebe Centro Integrado Gestão Crise aplica, ba cidadão sira maka, razão nebe apresenta o si pessoal refere, tem que necessário, tui resolução governo nian. Almirante Santos Ferri Soares, GMN.